alma se arruma. Nacional brasileiro pela Orquestra Filarmônicos, e eu queria convidar também para a nossa mesa ex-prefeito de Pau dos Ferros, Leonardo Rigo, daqui a pouquinho os contemplados nesta entrega de ônibus escolares aqui do município de Pau dos Ferros. Mas eu queria inicialmente convidar o senhor secretário adjunto de Educação do Estado do Rio Grande do Norte, o senhor Joaquim Oliveira, para fazer o seu pronunciamento. E a governadora Rosalba Ciarline é, indubitavelmente, nesses últimos anos, a governadora da educação. O apoio e o investimento dados são significativos para que nós tenhamos condições de bem realizar o nosso trabalho. Aquilo que hoje nós aqui realizamos, a entrega destes ônibus, tem sua sustentação num dos pilares que a professora Betânia sempre cita como pilares nos quais se assentam a gestão da educação no Estado. O primeiro deles é a valorização dos profissionais de educação. Em 2 anos, com o apoio da governadora, qualquer professor que tome o seu contra-cheque de dezembro de 2010 e o contra-cheque de fevereiro de 2013 verá mais de 76% de aumento concedidos no salário dos professores. Não somente isso, todo o apoio em infraestrutura, com mais de 160 escolas já reformadas e outras tantas em processo de licitação para reforma, com mais escolas construídas, e isso só possibilita a educação trabalhar com tranquilidade, porque sabe do empenho e do apoio que tem e que encontra na pessoa da nossa governadora. Nós enxergamos na complexidade que é o processo educativo, que a chegada desses ônibus possibilita, sim, melhoria significativa no processo de ensino-aprendizagem, porque até mais tranquilo e descansado esse aluno chega à sala de aula. Portanto, nosso agradecimento, em nome da professora Betânia, a esse esforço do senador Zé Agripino, da nossa governadora e todos aqueles que contribuíram para chegarmos até aqui. Quero aproveitar para agradecer a todos os educadores e gestores aqui da região. Nunca a gente acredita piamente que quem faz qualidade de ensino não é uma portaria da secretária, não é um decreto da governadora. Quem faz qualidade de ensino
são educadores comprometidos, sonhadores, ousados na sua missão de criar e de desenvolver as novas gerações. As novas gerações, o futuro do nosso Estado, não se garante pelo emprego na indústria, pelo emprego na fábrica. O futuro do nosso Estado se garante nos bancos, das escolas que nós temos hoje. Então, ao agradecer a todos os educadores, aos gestores da secretaria que se encontram aqui presentes, quero agradecer a cada um dos servidores que se colocam em nossas escolas. Obrigado e um excelente ano letivo. Significa mais luz, mais perspectivas. E eu, como representante majoritário do povo de Pau dos Ferros na Assembleia Legislativa, ao lado dos meus colegas Leonardo Nogueira e Gilson Moura, quero dizer ao povo de Pau dos Ferros: ninguém perde por esperar. A governadora, com a experiência que tem como prefeita mais exitosa da história administrativa de Mossoró, vai dar resposta aos incrédulos e vai devolver ao Rio Grande do Norte a esperança do povo em dias melhores. Ajudada pelo senador Jagripino, pelos membros da bancada federal, o senador Garibaldi, o deputado Felipe Maia, o deputado Betinho Rosado, toda a bancada federal, sem dúvida, nós vamos mostrar para o Rio Grande do Norte que é possível atravessar caminhos espinhosos e poder preparar um futuro de muito mais brilho para o povo do Rio Grande do Norte. Obrigado à equipe da professora Betânia, que, como disse o professor Joaquim, com autonomia, sem a presença da política partidária atrapalhando os destinos da gestão da educação. Essa equipe preparada, absolutamente preservada no seu aspecto de independência na administração da educação do Rio Grande do Norte. Sem dúvida, por mais um, dois anos, o Rio Grande do Norte vai ser hoje, porque a tarefa mais importante para que se pretenda impulsionar um desenvolvimento, ação social benéfica, é o conhecimento. Um grande abraço e pode contar com o Paulo dos Ferros. Com a Secretário, os deputados estaduais, Getúlio Rego, Leonardo Nogueira e Gilson Moura. Cumprimentar o prefeito Fabrício Torquato, a vice-prefeita Zélia Leite, o secretário adjunto de Educação, Joaquim Oliveira, presidente da Câmara, vereadora Bolinha. O meu amigo, ex-prefeito, e uma figura lembrada com um grande carinho pela cidade de Pau dos Ferros, e que eu tenho certeza que o futuro da política do Norte nos reserva muitas boas surpresas, meu amigo Leonardo Reco. Quero cumprimentar a todos que se fazem presentes aqui nesse momento, a todos os prefeitos, aos vereadores, aos amigos da região do Alto Oeste. Dizer que esse momento é um momento muito feliz para mim, gente. Momento em que eu acompanho a minha governadora, a governadora Rosalba Serralini, e o senador José Agripino, que é do Rio Grande do Norte, futuro melhor. Aqui na região do Alto Oeste serão 35 ônibus entregues neste momento. Nós já viemos da região do Suritó, entregamos 23 e daqui venderemos a cidade de Mossoró. Eu, ao longo do ano passado, acompanhei os critérios de distribuição desses ônibus. Todos os prefeitos pediam um, dois, três ônibus. Diziam da dificuldade dos jovens de suas cidades de chegar às escolas, principalmente os jovens da área rural, que muitas vezes tinha que ir no pau de arara, em cima de um cavalo, numa bicicleta, deixando seus pais e mães apreensivos se iriam e voltariam em segurança. Muitas vezes chegando à escola já cansados para a educação. E é por isso que eu garanto a vocês que em 2014 estaremos novamente ao Berone, aqui ou no Encanto, ou em Martins, ou em Porto Alegre, ou em qualquer outra cidade do Alto Oeste, distribuindo novos ônibus para garantir um futuro melhor para as nossas crianças. Muito obrigado, que Deus proteja a todos e principalmente proteja a esses ônibus que vão levar as futuras gerações do Rio Grande do Norte. Muito obrigado. Ilustração da doutora Rosalba Serralini. Com a entrega desses quase 146 ônibus, que se somam a 120 entregues no ano passado, comprado com recursos do governo estadual. Na valorização
do professor manifestada de diversas formas, entre elas no contra-cheque com um aumento de 76%, conforme disse o nosso secretário adjunto. Já são manifestações absolutamente patentes e cristalinas de que o governo de Rosalba valoriza a educação e entende que o alicerce do crescimento e desenvolvimento do Rio Grande do Norte passa pela educação. E é enfrentando essas barreiras, construindo aquilo que não foi construído por tantos e tantos governos atrás, é que Rosalba faz o Rio Grande do Norte, a despeito das críticas dos adversários, crescer e desenvolver. Das 10 rotas do transporte escolar do município, 6 são atendidas com esses 5 ônibus, inclusive a rota do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, o antigo CEFET, é atendida com o ônibus do transporte escolar. No passado, prefeito que era oposição não tinha direito nem sequer a convênio com o Estado. E quem tinha convênio levava calote, porque o governo não pagava aos prestadores de serviço. Aqui em Paulo do Cerro não existia convênio com a prefeitura e um empresário local prestou serviço por 2 anos e levou calote mais de 20 meses do governo estadual, aonde o transporte escolar não funcionava e em boa parte na base do pau de arara. Eu me sinto à vontade, governador, em tecer elogios à senhora, porque eu fui prefeito dessa cidade contrariando a lógica da safadeza vinculada à política. Assumi uma prefeitura com um rombo de 22 milhões de reais e aparentemente um município inadministrável. Passei 2 anos comendo pão com diabo amassou, mas a partir do 3º ano de governo, Paulo dos Ferros passou a ter uma mudança na sua história política e administrativa, e os atores principais desse processo, você, Fabrício, que me deu a honra de ser meu vice-prefeito no segundo mandato, estão aqui nessa mesa, a começar o senador José Guitino Maia, da governadora, à época, senadora da República, Rosalba Ciarlini, do deputado Felipe Maia e do deputado Getúlio Vieira. Está aqui o patrimônio da região. Universidade Federal Rural do Semiárido, 14 milhões de reais de recursos empenhados em 3 OGUs seguidos.